a bola. Pegou tua bola, pegou tua bola. Pegou tua bola. Pegou tua bola, pegou. Quando foi a última vez que soube do seu marido? 3 noites atrás. Isso é bom. Ele detesta ficar longe demais. Temos uma regra dele: não passar mais de 2 noites fora. A negócios. E alguma vez ele tentou sair? Nunca, infelizmente.